Consegui! Eu ganhei! Eu ganhei! Essa voz é ele? Eu sabia, que ia cair! Eu ganhei! Saul! Achei que tinha largado o jogo, Saul. Não, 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 não! Para! Para, Saul! Saul, para! Espera, por favor, ajuda! Peguem esse homem, por favor! Me solta, me solta. Calma. Eu não fiz nada. Obrigada, obrigada. Então, muito senhora, obrigada. O que foi que esse homem fez? Eu conheço ele. Eu só quero falar... Nós... Tem certeza? Sim, sim, tenho. Nós só queremos falar com ele. Vocês, será que poderiam esperar um pouquinho? Tudo bem, vamos ficar por perto. Obrigada. Obrigada. Por que me disse que a Marina fugiu com Jerônimo? É melhor você dizer a verdade, senão a gente vai pedir para esses seguranças levarem você por tentar roubar a gente. Quê? Eu não fiz isso. Mas eles não sabem. Anda logo, responde. Por que fez isso? Por dinheiro. Por dinheiro. Fiz isso por dinheiro. Precisava pagar as dívidas de jogo. E quem te deu esse dinheiro? Tô perguntando quem foi que te deu o dinheiro. O Augusto. O Augusto Duran me pagou para que eu dissesse isso. O que você tem a ver com o Augusto? De onde conhece ele? Eu tô perguntando, quer responder? Porque ele me procurou. Por isso que conheci. Ele me procurou e me contratou. Olha isso, Marina. Explica melhor, por favor. Um dia ele me ligou e essa ligação caiu pra mim como uma luva. E ele disse que ia pagar todas as minhas dívidas. E eu tava quebrado, devia muito dinheiro. E em troca de quê? Pra você desaparecer com Jerônimo? Ah, não, por favor, não. Pra procurar a Marina e pedir que voltasse comigo. Você se prestou a isso por dinheiro? Então essa foi a razão de você ter reaparecido na minha vida de um dia pro outro, dizendo que me amava, que era um novo homem? Marina, olha, eu sei que você não merecia, que você sempre foi boa comigo. Mas se eu não pagasse tudo o que devia, eu ia me dar muito mal. Marina, entenda, eu tava desesperado, podiam acabar comigo. Tá bom, chega. O que que Augusto te pediu pra fazer quando vocês dois viajaram juntos pra capital? Que foi? Que eu fosse com a Marina no avião e que depois voltasse pra dizer a você que seu marido e ela tinham fugido. Isso que ela pediu, foi não, só não, isso. Não, não foi só isso, não. Meu marido tá desaparecido. E se você não me ajudar a encontrá-lo, eu juro, Saul, que te coloco na cadeia, eu juro. Olha só, vamos conversar tranquilos. Estamos sentados aqui. Me diz a verdade. Eu só tô pedindo pra quem me diga a verdade, porque essa história de que não sabe nada do Jerônimo, por favor. Ninguém acredita, Saul. Na viagem pra capital, não há registro de que você tenha entrado no avião. Mas tem registro dele. Eu viajei com você, não com Jerônimo. Pois é, você viajou comigo, não com Jerônimo, porque eu usei o nome dele. Foi por isso. Pode me explicar como conseguiu fazer isso? Agora há medidas de segurança muito rígidas no aeroporto. Não entendo como fez isso. O Augusto tinha tudo planejado. Ele sabia que você ia casar com Jerônimo. Por isso, ele comprou nossas passagens de avião pra gente ir embora nesse mesmo dia. Uma no seu nome, uma no meu e outra no nome do Jerônimo. E esses são os através da internet, o Augusto registrou a licença de embarque do Jerônimo e me entregou. E ao chegar no aeroporto, você se lembra, você nos registrou, a você e a mim. E eu guardei a passagem. E usei a que o Augusto tinha me dado com o nome do Jerônimo. Junto com uma carteira de identidade falsa. Tinha minha foto, mas tinha o nome do Jerônimo. É por isso que aparece que o Jerônimo Linhares subiu no avião, foi só isso. Assim que aconteceu.
Não consigo acreditar como alguém tem a capacidade de fazer isso. Isso parece coisa de psicopata, mas você não está respondendo. Onde marcou com Jerônimo? Porque você ligou para encontrá-lo. Você ligou para a fazenda para que ele fosse te ver ou te encontrar em algum lugar, ou não? Sim, sim, eu liguei, eu telefonei. Eu chamei e obedeci o Augusto. Eu marquei no mercado da cidade, o que tem várias entradas. Uhum. Onde você e eu nos vimos. Sim, sim, exato. Lá mesmo. Eu vi. Mas jamais, jamais na minha vida falei com ele. Como não? Será que dá pra você se explicar, Saul? O quê? Como? Você não falou com ele? Como? Não viu ele? Eu não falei com ele. Como não? Ao menos isso você me deve, não acha? Olha só. Meu Deus, eu chamei no mercado sim, ele chegou primeiro. E eu estava observando ele lá do meu carro porque eu já conhecia ele. Mas ele não me conhecia, não me viu, nunca me viu, foi por isso. Aquele ali é o Jerônimo? Hã? Claro que é. Ele não ia acompanhar o meu pai e meu tio para dar uma volta pelos vinhedos? Jerônimo Linhares. Saul? Sim. Como vai? Pode sentar, por favor. Não, nossa conversa não será aqui. Consegui que a Marina fale com você para chegar a um novo acordo sobre seus filhos. É sério? Sim. Tudo bem, mas muito obrigado. Que alegria isso me dá. Mas me diz, quando eu posso conversar com a Marina? Eu estou com um tempo muito restrito. Eu vou me casar hoje, por isso... É hoje ou nunca. Daqui a pouco nós vamos para a capital e não vai te tomar muito tempo falar com ela. A convenci porque a amo e quero que viva em paz. Mas se você não aproveitar esse momento, talvez não apareça outra oportunidade para convencê-la a deixar ficar perto dos seus filhos. Por isso você decide. Bom, tudo bem. Não tenho escolha, não é? E aí, onde ela ficou de te ver? Eu marquei perto da igreja. É? Vamos. Tá bem. Desculpa. Eu sei que estou meio atrasado, mas já está tudo pronto para irmos. Obrigada, Saul. Obrigada por seu apoio. Quero deixar tudo isso para trás. E assim será. Bom, vamos. Por quê? Senão o avião não vai esperar. Vamos indo. Mas eu juro. Eu juro. Eu dou a minha palavra que eu não sei onde está o Jerônimo. Olha, o que eu ganharia a esta altura escondendo o paradeiro dele? O quê? Eu não sei onde ele está. Tá, tudo bem. Então você vai ter que nos acompanhar. Acompanhar aonde? Pra onde você acha, Saul? Pra onde você acha? Não, eu não sei. Nós vamos pra capital. E é melhor colaborar, porque senão eu vou testemunhar contra você e a polícia vai te procurar até debaixo das pedras. E acuso você de desaparecer com meu marido, entendeu? Vamos logo, antes que eu perca a paciência e a tolerância. Tá bom, sim, sim, tá bom. Vamos pra capital. Mas eu tenho que ir ao meu quarto pra pegar a minha mala, o dinheiro e o passaporte. Claro, então vamos. Certíssimo, vamos, nós vamos com você. Sozinho você não vai, me desculpa. Senhor? Sim? Poderia nos ajudar, tá, por favor? Mas claro. Por quê? Vem, ele vai nos acompanhar. Mas por que você chamou esse homem, Renata? Pra quê? Ah, qual é? Não precisa disso. Dá pra vocês me darem um pouco de privacidade? Não, e aliás eu preciso do seu passaporte. Olha, eu já disse que ia ajudar. Sim, mas preferimos nos certificar de que vai mesmo. Anda logo, por favor, estamos com pressa. Me dá? E anda logo, por favor, que queremos pegar o próximo voo para a capital.